com vocês? Sejam muito bem-vindos ao nosso novo vídeo da Sura. Hoje eu vou mostrar para vocês como rechear um chocotone sabor sensação, que fica sensacional. Vem comigo então? Os ingredientes que nós vamos precisar então é um panetone daquele de chocolate, 300 gramas de chocolate nobre derretido, ao leite ou blend, tá? 200 gramas de creme de leite de caixinha, 200 gramas de morangos picados, bem picadinho, tá? 100 gramas de açúcar refinado, suco de um limão. O limão é só para quebrar um pouco do doce, tá? Não tem necessidade. Se você gosta bem doce, não precisa colocar o limão. É mais para dar uma quebrada no doce, como a gente vai colocar o açúcar no morango, né? Vai ficar bastante doce. É só para isso que ele serve. Cobertura fracionada para a gente cobrir e decorar o nosso chocotone no final. O primeiro passo a gente vai estar fazendo a nossa ganache, que é só misturar o chocolate com o creme de leite, tá? Misturar bem e reservar até ficar bem firme, tá? Bem misturadinho, fecha bem e reserva aí umas 4 ou 5 horas pelo menos, tá bom? Segundo passo, a gente vai preparar a calda de morango. Numa panela, a gente vai colocar então o morango, o suco do limão e o açúcar. Mistura bem e leva no fogo. O fogo pode ser médio ou alto e deixa cozinhando lá, mexendo só de vez em quando, tá bom? Engrossou a calda, pode desligar o fogo. A calda já tá bem grossinha. Desligou, reserva, fecha bem e deixa esfriar. Agora o nosso chocolate já pegou um pouco de consistência, ó. Não tá firme demais, mas ele já dá pra gente trabalhar. E a nossa calda de morango já tá bem fria, ó. Também bem consistente. Agora a gente vai montar, então. O panetone. A gente corta essa parte de cima. Corta essa tampa. E reserva ali do ladinho, tá? A gente vai usar ela só no final agora. Aí, mede mais ou menos 2 dedos, ó. Pra gente tirar o miolo aqui do meio. É óbvio, né? Que é miolo. Se é miolo, é do meio, né? Então, tira lá no meinho, só o miolo. Sempre deixando uma bordinha de mais ou menos 2 dedos, ó. Para o nosso recheio não vazar fora, embaixo também você deixa um pouquinho, não arranca até o final não, tá? E vai arrancando isso fora. E reserva esse, não precisa jogar fora não, tá?
Daqui uns dias eu vou ensinar pra vocês uma receita de brigatoni pra usar essa parte aqui. Eu já ensinei também a receita de ovo Tony, que também é pra usar, pra gente poder aproveitar essa parte que a gente descarta aqui, né? A gente usa em outras receitas aí. Ó, ficou um pouquinho lá embaixo e ficou uma bordinha bem bacana aqui, né? Primeiro, então, a gente vai colocar um pouco de chocolate. E espalha para ele ficar, continuar tendo um buraco lá no meio, ó. Tá vendo? Que ele fica na parede daí o chocolate, tá? Pode colocar mais um pouquinho. Sempre deixando um buraquinho no meio. Que é onde a gente vai colocar nosso morango para ele escorrer quando a gente cortar, né? Vai ficar tipo um vulcão. Agora, então a gente vem com o morango e coloca nesse meio que ficou o buraquinho. Pode colocar bastante, que fica muito bom, muito gostoso. Pode subir um pouquinho só, não muito. Essa calda aqui dá pra usar em várias receitas também, que ela fica bem gostosa. Agora, a gente só passa um pouquinho de chocolate aqui pra poder grudar a nossa tampa, né? Não precisa ser muita coisa, só um pouquinho. Só pra ficar mais recheado. Só não reparem que eu sou bem atrapalhada, tá? Eu vivo fazendo lambança, muita lambança. Sempre. Agora a gente vai fechar com a tampa do próprio panetone. Ajeita. No mesmo lugar que a gente tirou antes. Agora então a gente cobre com cobertura. Usa a cobertura da Selecta Meio Amargo, que é muito boa. Normalmente eu coloco em um outro prato na hora de fazer, porque daí ele escorre, faz uma melequinha, depois você troca e coloca na embalagem que você vai entregar para o seu cliente, tá? Pode colocar com vontade. E vai ajeitando. Ela vai escorrer lá no prato, depois você troca de prato, então não tem problema, né? Agora, com uma cobertura branca, chocolate branco, eu coloco um pouquinho de corante rosa, só um pouquinho, só para fazer um trabalhadinho em cima, né? Para demonstrar que é do Sensação. Chocolate que escorre, depois você pode reutilizar, tá? Não é pra, não precisa desperdiçar, não. Ele firma, depois você pega e derrete de novo. Como é cobertura, daí é mais fácil de trabalhar assim. Pra fazer esse trabalhadinho, eu uso um saquinho de celofane pequenininho. Vai do gosto de cada um daí, né? Coloca aí umas listrinhas. Daí eu coloco também umas raspas de chocolate. Essas raspas, então, eu uso o chocolate nobre pra fazer, tá?
leva na geladeira só para secar essa casquinha, já vai estar pronto. Prontinho, já tá firminho o nosso chocolate. Agora a gente troca de embalagem. Normalmente eu coloco então nessas bandejinhas e coloco o plástico celofane, porque aqui não tem aquelas embalagens bonitinhas, tá? Aí a gente improvisa do jeito que dá. Essa parte que sobra é só tirar. Depois você pode estar utilizando. Nada é desperdiçado, né, gente? E coloca aí. Eu não vou nem embalar, porque eu já vou mostrar para vocês como fica por dentro. Vamos cortar para ver juntas, que fica sensacional. E olha lá como escorre, ó. Pensa numa delícia. Vou até virar aqui a câmera para ver de perto. Olha só, pessoal. Que maravilhoso, não? Então é isso aí. Essa foi a doçura de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, aproveita e já deixa o seu like. Se inscreva aqui no nosso canal, tá bom? Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!